E aí, galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal lindo, maravilhoso de reação de rap. Sou Douglas Povas e hoje estamos aqui no canal do Queller para poder reagir aí a Anjos e Serafins Feat. Duz soltou aí esse álbum há um tempo, né? O Queller, eu tô atrasado com 1 bilhão de vídeos aqui no canal. Eu, pra ser sincero, eu quase desisti do canal algumas vezes nesse meio tempo aí. Mas vamos tentar! Bora lá, por que não, tá ligado? Gosto muito desse canal, gosto muito do meu canal de cinema, mas às vezes é difícil. Continuar fazendo vídeo, mas vamos tentar aí mais um pouco, porque é sobre isso também, é sobre tentar e continuar, né? Então, já se inscreveu, já deixou o like, isso é muito importante, ajuda demais a gente continuar crescendo. Faça isso também no meu canal de cinema, link na descrição. E bora aqui pro modo de react, Anjos e Serafins, álbum aí do Queller e Feat. Duz nessa música. 3, 2, 1. Vejo demônios quando olho pro lado, sinto que eles querem uma parte de mim. Se eu tô perdido, procuro uma luz, porque eu nunca me esqueço do lugar que eu vim. Não me conhece muito bem, porque pra ele eu só mostro o meu lado ruim. Mas quem me protege são anjos e serafins. Se ela me pede pra fazer uma sala, enganado pode pelo drop. Esse vidro. Depois cê desce com a cabeça no meu colo enquanto eu tiro o cinto. Deixo sua bunda igual meu passaporte, cheio de carimbo. Selvagem na cama, conheço sem estilo. 3 minutos no estúdio, dinheiro triplico. Dinheiro triplico. Se eu me jogo no estúdio, pode apertar o rec, porque não vai ter desperdício. Porque eu jogo essa vibe pro alto como se fosse o topo de um edifício. Eu vicio igual produto ilícito, tipo esse que eu ando consumindo. Minha droga deve tá sumindo. Não, pera, eu que tô usando. Se não for sozinho, eu tô com bando. Meu som tocando em todo canto. Na playlist dessa baby, com certeza algum lugar eu tô ocupando. Não sei por que cê tá enrolando. Opção não tá faltando. Eu até te quero, mas tem uma fila de mina lá no show me esperando. Lembrou o Satã, né? Acho que eu vou lá, foda-se. Lembrou um pouco. Da hora demais, ficou bom, mas mano. Mas o meu tempo é precioso e não gasto com essas piranha. Ó, o Queller, todo ousado, safadinho. Ela não cobra, mas eu sei quanto ela. Se tá com piru, depois já tá com marcha. Sempre atividade na esquiva da Blitz. Ela quis visitar a quebrada. Alguns manos dependem de Pix. Essa Pix se encaixa no dick. Na medida que dropa no beat. Na sede eu só fumo rachixe. Fiz dinheiro e me mantive livre. Essa piranha tão cativante. E ela tem gingado. Eu só quero mais um baseado. Vou fumar que eu já tô lesionado. Tá tranquilo, nunca. Falta ganja, ela sabe que os meninos esbanja. Que nós gosta de viver essa vida, já que a vida acertou no passado. Nós fuma muito THC, fuma muito THC. Vem que eu posso fornecer, com 2 dedos te animei. Tipo uma deleitadora, ela suga minha alma e fuma minha maconha. Quando acaba vai chover, faz fumaça na SUV. Se ela me pede pra fazer uma sauna, pode levantar esse vidro. Depois cê desce, com a cabeça no meu colo enquanto eu tiro o cinto. Deixo sua bunda igual meu passaporte, cheio de carimbo. Selvagem na cama, conheço sem estilo. 3 minutos no estúdio, dinheiro triplico. Triplico. Muito maneiro, puta que pariu. Aí, o Queller mandou bem demais nesse som, tá? E o Duz chegou na vibe certinha do som, muito foda mesmo, daquele jeitão, cara. Ficha técnica aqui, vamos lá. Voz, Queller e Duz. Beat do Queller e do Jota. Muito legal o Queller fazendo beat, masterizando aqui, ó. Mix e master do Queller também. Produção executiva, Caio Teixeira, João Felipe Santana aí. E na capa, Johnny Tartivo. Eu não sei se é assim que se pronuncia, mas tá aí, tá aí, os créditos dados. Visualizer Tacada, eu acho que é isso, Tacada. Se pronuncia realização Nave Ente, vambora. Daquele jeitão, galera, parabéns aí aos envolvidos, desculpa aí o atraso. Sei que muita gente quer umas músicas aí que eu tô atrasado, então continue pedindo nos comentários e eu vou atentá-los aqui essa semana, né, trabalhando e tal, eu continuando fazendo os vídeos aqui, porque a gente vai tentar um pouco mais com o YouTube, porque é pra isso que estamos aqui também, tá ligado? Se inscreva no canal, deixa o like, meu canal de cinema tá na descrição, link do som original sempre na descrição também, beijo na bunda, valeu, até a próxima aí, valeu galera, tchau, tchau.